Ele falou comigo sobre alguns eventos que irão acontecer brevemente na Terra. Há um lugar onde eu vejo os chineses. Os chineses construíram uma base, me parece uma base. E provavelmente haverá um conflito naquele lugar. Porque eu posso ver a bandeira deles. E nesta bandeira há uma estrela, uma grande estrela. E algumas estrelas pequenas, vermelhas. Então haverá um conflito de superpotências com os chineses. Esta é a base deles. A base dos chineses. Então acontecerá naquele lugar. Me parece em algum lugar no oceano. Em uma das ilhas do oceano. Haverá um conflito. Muito brevemente vocês verão um conflito sendo falado nas notícias. Eu não sei qual será a gravidade e a extensão deste conflito. Mas eu vejo uma situação. Entre os superpoderes, na verdade, a Rússia estará envolvida. E os Estados Unidos também estarão envolvidos. Não sei se chegará a um grande extremo, mas vai acontecer um conflito. Então, estes eventos verdadeiramente marcam a vinda do Messias. E aqueles que são capazes de escutar bem, aqueles que estão despertos, cujas mentes foram iluminadas, cujos corações estão batendo em contagem regressiva para a vinda do Messias. Que eles se preparem em absoluta santidade. Prepare o caminho, o Messias está vindo. Shalom.